Por aqui, esse é o Arraial aqui do Centro da Juventude do bairro Ponte. Nesse momento se apresentam os pipoqueiros do Salobro. Da juventude do bairro Ponte, hoje com muitas atrações. Enquanto os meninos dançam aqui no arraial, enquanto as quadrilhas se apresentam, aqui do lado também tem as comidas típicas. Olha só, tem muita gente também aqui ao lado das comidas típicas. Aqui tem cachorro quente, aqui torta. Olha só, vou só levantar aqui só para mostrar aqui para as pessoas. Olha só, eita que maravilha! Tudo bem, olha aí. Esse aqui é o Arraial do Centro da Juventude do bairro Ponte. E segue as apresentações aqui com os pipoqueiros do Salobro. Um aperitivo para o São João que a gente quer, que começa dia 21 e segue até o dia 29 em Caxias. Ha ha ha.